Gente, a gente percebeu agora que não tava gravando, o vídeo parou. A gente saiu do vídeo agora. Ele tá rindo porque eu falei tipo assim. Eu falei que um fogão na Shopee tava R$1, o outro tava 2, o outro tava 3, o outro tava 4, o outro tava 80 mil reais. Aí ele começou a rir. E vocês não estavam vendo porque o vídeo parou. O vídeo não tinha mais espaço. Mas tudo bem, já continuar o vídeo. Vocês destruíram o meu fogão. E agora onde é que eu vou cozinhar minha comida?